Oi, gente, tudo bem? Então, no vídeo de hoje, vou estar abrindo aqui desse jeito, né, descontraído e tudo mais, porque hoje eu vou fazer um vlog da minha depilação a laser, que eu tô indo agora, inclusive eu tô super atrasada, deveria estar lá 1h30, já são quase 2 horas, e eu vou estar filmando tudo pra vocês. Algumas pessoas falam que dói, inclusive eu vi esse vídeo aqui, ó, vou deixar aqui, da Vanessa falando que chorou horrores, porque ela fez uma depilação a laser. Eu tô fazendo na Espaço Laser, quer dizer, eu vou fazer hoje na Espaço Laser. E no decorrer desse vídeo eu vou falar pra vocês tudo direitinho, o valor, se dói, se não dói. E vou mostrar pra vocês lá, vou perguntar também se pode filmar. E vou levar vocês junto comigo, é claro, né? E eu coloquei um lookinho super básico mesmo, que é uma sandalinha, um vestidinho. Minha bolsa, inclusive, tá até aberta a máscara, que não pode deixar de faltar, né? Claro. E é isso, eu coloquei uma tiarinha, uma maquiagem bem básica, bem, né, relax. E é isso, se inscreve no meu canal, deixa seu like, tá bom? Me segue lá no meu Instagram, que eu posto muitas coisas por lá. E é isso, bora comigo. Finding life along the way, melodies we haven't played. Bom, então, acabei de chegar aqui no shopping. Não filmei no carro porque o vidro estava aberto por conta da prevenção do coronavírus, né? Então, só para poder fazer uma comparação de valores, eu também vou na Gil, sabe, na Giovanna Antonelli, para poder fazer uma comparação de valores para você, para vocês no caso. É, eu vou fazer na Espaço Laser, já tá certo de eu fazer lá. É, eu vou fazer axilas, virilha e ânus. Então, gente, acabei de sair do espaço da Giovanna Antonelli. E lá, tá bem mais caro do que a da laser, né? Do que a da Espaço Laser. A da Giovanna Antonelli, tipo, virilha e ânus, sai por 1.300 e pouco. A axila sai por 1.600 e alguma coisa. Mas elas dizem que cobrem, né? Orçamento. E é isso, agora eu vou assistir meu filme, né? Esse filme aqui parece ser bom. O menino e a menina que matou os pais. Vai sair no dia 12 de abril. Tô querendo vir assistir. Semana passada a gente assistiu um filme, A Maldição do Espelho. Horrível. Horrível. Nem tem ali, né? Pra poder mostrar. Aí hoje a gente vai assistir A Face do Diabo. É a 6, né? Isso. Olha a 6. 4, 3, 2, 1. A 6 é lá, meu filho. A gente tá passando pela 6. Eu vou fazer um xixizinho. Tem que gravar isso. Oh. Nossa, velho, dá medo. Amor, fica aqui comigo. Não dá pra entrar aí, não. Hã? Não dá pra entrar aí. Ai, mas a porta vai ficar fechada. Eu tô com medo de ficar aqui. Tô com medo. Amor, se eu demorar, você vem, viu? Afonso? Eu tô com medo de ficar aqui dentro sozinha. Afonso? Yes. Se eu demorar, você vem, viu? Eu tô com medo. Tem mais gente aqui, viu? Mentira. Nossa, velho. Fiz ele ficar na porta aqui junto comigo, porque eu tava com medo, realmente. Nessa parte. Bateu uma porta! Bateu uma porta, velho. Eu vim, bateu uma porta! É lá, bateu uma porta! A porta bateu ali! Bateu! Nossa, eu tenho muito medo desse banheiro, velho. Eu já tô com medo, meu coração já tá doendo. Espero que dessa vez encha bem mais, porque da outra vez não encheu, não. E o filme é pesado. O filme é pesado. Ó, tem mais 4. Eu vou assistir o filme chamado A Face do Demônio e eu já tô com medo. Ai, meu Deus do céu, eu tô passando mal já. Oxi. E meu coração tá doendo tanto, você não tem noção, por causa do susto que eu tomei ali, numa porta do banheiro. Aquela porta daquele banheiro, aquele banheiro ali, em específico, pra mim é que me dá mais medo, de verdade. Meu coração tá doendo. Olá, boa tarde. Eu tenho uma consulta marcada pra hoje. Oi? É. Não, eu já venho fazer já tô vindo fazer. Nanique, Nascimento da Encarnação. E axilas. Na verdade é total. Certo, certo.
Eu vou ver se tem como filmar lá dentro. Se tiver como filmar lá dentro, eu mostro tudo pra vocês também. O procedimento das axilas, tá bom? Vou perguntar, mulher, se pode filmar lá dentro também. Diferente da vida, bem melhor. Chega, dá pra sentir o cheiro do queimado, né? Eu tenho que voltar lá daqui a 45 dias. Mas, deixa eu falar pra vocês. Doeu, você ouviu? Tava ouvindo meu grito lá? Tava ouvindo meu grito? Eu ouvi a mulher até rir que tava do meu lado. Foi muito rápido. É muito rápido também. Muito rápido, muito rápido. Eu não fiquei nem 5 minutos lá dentro. O que eu fiz hoje foi axilas, ânus e virilha. Tipo, um total, sabe? Ficar aqui nessa. Tá melhor. Um total, um combo, né? E aí, tipo, a dor é bem suportável. Eu dei uns gritinhos, sim, confesso que dei. Deu pra ouvir claramente. Só que, ao mesmo tempo que vai disparando o laser, né? Dá até pra sentir o cheirinho do pelo queimado. Vai soltando também um jato gelado. Ela deu uma pomadinha. Ela deu um papel pra poder, com o nome do remédio que tem corticoide, caso doa, tipo, comece a arder e tal, eu compre. Agora eu não tô sentindo absolutamente nada. Ela deu isso aqui, ó, pra poder comprar, caso comece a doer. Eu tenho que voltar lá daqui a 45 dias. E se eu falar pra vocês que eu tô sentindo alguma coisa? Não, não tô sentindo nada. Eu resolvi fazer porque as minhas axilas estavam ficando muito escuras. E eu não tava mais depilando com a cera quente. Porque eu tava começando a sentir que tava começando a ficar flácido, entendeu? Eu fazia tanto a virilha quanto as axilas com cera quente. Eu tava começando a ver que tava ficando flácido a pele. Então por isso que eu decidi fazer a laser, né? Pra poder tirar essa sensação. É uma dor, mais ou menos, numa escala de 0 a 10, 3. Eu agora não tô sentindo absolutamente nada, tá? É como se eu não tivesse feito nada. São 10 manutenções, com intervalo de 45 dias cada. O valor da Giovanna Antonelli e da Espaço Laser, né, que é da Xuxa, tá bem mais em conta, porque é virilha, ânus e axilas por R$1.470. E o da Gil tá de 1.600 e alguma coisa. Tipo, o combo, sabe? Então, a Espaço Laser tá bem melhor em relação a valores, é claro. Acabei de chegar em casa, continuo não sentindo absolutamente nada. E ela disse, caso eu venha sentir alguma ardência, pra me usar essa pomada aqui, ó, clobetazol, duas vezes ao dia, durante 3 dias, essa pomada aqui. Caso venha arder, eu não tô sentindo absolutamente nada. E os pelos, eles podem cair entre 10 a 15 dias. Não pode tomar bronze, não pode tomar sol, enfim, não pode usar nada com corticoide, com ácido, nem no rosto, nem em lugar nenhum. Ela também deu esse negócio aqui, ó, que eu acho que é um sabonete, que eu acho que parece uma bala, mas... Bom, vamos ver o que é. Tem cheiro de bala. Já pensou se é sabonete ou tá pondo na boca e daqui a pouco é sabonete? E bala? Mas é estranha. O gosto. Toma, meu bem. Daqui a pouco é sabonete também, você faz parte da experiência junto comigo. Bom, então é isso. Como tem algumas horas, né, que eu acabei de fazer. Ah, eu fiz nas axilas também. Repare como ela tava ficando bem escura, né? Por conta da gilete e tal. Tá ficando bem escura, então, né? Eu tirei tudo, graças a Deus. Quer dizer, tô tirando, né? Não dói do jeito que eu tava fazendo. Eu tava gritando, parecendo uma louca. Mas não dói, de verdade. É mais um susto.
Então amanhã eu venho mostrar pra vocês, na verdade eu venho gravar, falar se eu tô sentindo alguma. Se não, se eu não estiver sentindo nada, ótimo. Se não, eu vou comprar a pomada e vim aqui falar pra vocês se eu tô sentindo ardência, se eu não tô, enfim. Ah, então boa noite e até amanhã. Então, gente, voltei pra poder falar pra vocês se eu tiver alguma queimação, alguma ardência. Amanhã faz uma semana, né, segunda-feira, que eu fiz o procedimento das axilas. O pelo ainda não caiu, continua igual, ó. Eu só achei que tá demorando um pouco mais de crescer, mas ainda não vi o pelo cair. Mas em relação à ardência, queimação, enfim, né, tudo que eu pesquisei, o que até mesmo, né, a doutora lá falou que iria, né, acontecer, iria acontecer não, caso acontecesse, não aconteceu, graças a Deus, eu tô de boas. Eu já só contei mesmo, já pra dar o feedback pra vocês, encerrar o vídeo, né, mostrando aqui as minhas axilas. Por isso que eu coloquei uma blusinha assim, ó, pra poder mostrar pra vocês as axilas. E ainda tá assim, se vocês repararem, ó, tem um pouco ainda, tá um pouco escurecido, né, por causa das depilações que eu fiz com cera, enfim, até mesmo com gilete. Eu vou estar trazendo tudo pra vocês depois que eu fizer todas as sessões, já tiver sem pelo nenhum e tudo mais, aí eu vou falar pra vocês tudo direitinho, se vale a pena, se não vale, enfim. Então, vou te pedir pra que você se inscreva aqui no meu canal, tá bom? Deixe seu like, porque isso me ajuda muito e me incentiva a trazer muito mais vídeo pra vocês. Me segue lá no meu Instagram, que é por lá que eu posto tudo em primeira mão, então me segue lá, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, até o próximo vídeo. Falou!